Produção e mixagens do Balde Sacana. Eventos para todo o Brasil. Se você é um afiliado do plano grátis, você tem um limite semanal de R$20. Se você é um afiliado bronze, vai ser de R$250. Se você é um afiliado prata, R$500. Se você é um afiliado ouro, vai ser de R$5.000. Lembrando que o plano grátis é completamente gratuito. 3 Mega 3 na sequência. Sagitário do dia 24 de março de 2017. Saturno em seu signo em harmonia Marte em Touro, pede que você se organize, planeje sua vida, trace seus objetivos passo a passo e conseguirá tudo o que deseja, sagitariana. No amor, a ideia é se divertir, porém com responsabilidade. Curta o momento. Nas amizades, tente encontrar um meio termo, não precisa ser séria demais, mas também não dá para fazer brincadeiras com tudo, né? Na escola, divirta-se, mas durante as aulas é melhor estudar.